Eu sou a professora Cynthia Martins e estarei com vocês na nossa aula de língua portuguesa de hoje. Na nossa aula de hoje, nós vamos aprender um pouco sobre o gênero bilhete. Vocês já ouviram falar ou já receberam um bilhete? Se não, não tem problema, tá certo? Nós vamos conversar um pouquinho sobre o gênero bilhete a partir de agora. Para começar, eu trouxe para vocês né, este livro, que é intitulado O Menino, o Bilhete e o Vento. Quem o escreveu foi Ana Cristina de Melo e as ilustrações são de Fábio Marcio. Essa história é uma história bem legal. Ela fala da história de um menino que recebeu da sua avó um bilhete para ser entregue. E a vovó pediu que ele levasse o bilhete até a cidade. Olha cá. Vovó está aqui, ó. Ela fez o bilhete, escreveu o bilhete e entregou a este menininho que está aqui. E pediu a ele que levasse o bilhete até a cidade para ser entregue a um senhor. O menino não sabia muito bem onde era a cidade, porque ele sempre, quando ele ia na cidade. Ele ia de carro, ele ia de caminhão e dessa vez ele ia ter que ir a pé. Mas ele foi, tomou coragem e foi. Né? Então no meio do caminho ele foi encontrando muitos animais e ele foi percebendo a beleza da natureza que antes ele não podia observar. Porque passava tão rápido meio, pelo meio do caminho né? o carro que ele não observava, não conseguia ver a natureza à sua volta. E dessa vez, por ter ido a pé, ele pode observar, por exemplo, né, os bentivis fazendo aí os seus ninhos, o tatu, né, o buraco onde o tatu ele mora. E aí ele foi observando a natureza. Foi, num determinado momento, ficando um pouquinho curioso. Ele queria saber. O que é que tinha escrito naquele bilhete que a avó dele mandou ele entregar? E aí ele começou a ficar com os dedos coçando para tirar o bilhete de dentro do bolso e fazer a leitura de, do bilhete e descobriu o que, é que tinha escrito lá. E foi exatamente isso que ele fez. Ele colocou a mão no bolso para tirar o bilhete. E quando ele tirou o bilhete, que ele ia para ver o que tinha dentro? Sabe o que foi que aconteceu? Tcham, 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 tcham. Bateu um vento porque o vento também estava curioso para saber o que é que tinha naquele bilhete que a vovó tinha escrito. E aí o vento começou a soprar, soprar e o bilhete que estava na mão do menino voou. E o menino começou a correr atrás do bilhete e o vento foi levando, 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 levando o bilhete, e ele não conseguiu mais encontrar esse bilhete e ficou sem saber o que é que vovó tinha escrito no bilhete. Então essa foi a história: O Menino, o Bilhete e o Vento, de Ana Cristina de Mello. Aqui eu tenho uma pergunta para vocês. Você já recebeu ou escreveu um bilhete? Você já escreveram algum bilhete para alguém? Não, eu já. Às vezes a gente precisa sair de casa correndo para resolver alguma coisa na rua e não tem tempo de é, ligar para o, o papai, ligar para a mamãe, ligar para outra pessoa, alguém da casa para avisar. Então, a gente vai lá, ó, escreve num papelzinho o que a gente chama de bilhete, para que a gente possa né, deixar as outras pessoas cientes daquilo que a gente queria dizer, mas não deu tempo de falar. Né? Então, o bilhete ele é um textinho curto que a gente deixa né, para outras pessoas, para que essas pessoas possam ficar cientes daquilo que a gente gostaria de dizer. Aqui nós temos um bilhete. Vamos olhar. Oi, Ju. Saí com a Carmen de manhã e chegaremos à noite. Resolvemos comprar os presentes de Natal. Beijos. Joana. Aí depois ela escreveu embaixo. Qualquer coisa, me liga. Estou com o celular. Né? E colocou aqui a data de, em que esse bilhete foi escrito. Então é Carmen. Né, é, Joana saiu com Carmen e deixou um bilhete. Né, Para que é, a pessoa que fosse ler o bilhete, que era a Ju, ficasse ciente de que ela não estava em casa. De que ela tinha saído, ia comprar uns presentes de Natal e que depois, né, mais tarde, ela voltaria. Muitas vezes. Precisamos sair e não temos como avisar a outras pessoas da nossa família. Então, nós deixamos um bilhete dizendo o local aonde fomos e o provável horário em que iremos retornar, para que essas pessoas não fiquem preocupadas. Né? Então, nesse bilhete que eu acabei de ler para vocês, a pessoa disse que voltava provavelmente à noite disse o que ia fazer, que ia comprar uns presentes de Natal, né? E datou para a pessoa saber que tinha sido naquele dia que ela deixou o bilhete. Temos aqui agora algumas características do gênero bilhete. A primeira delas é: o bilhete utiliza uma linguagem informal. O que é isso, professora, linguagem informal? Quer dizer que é uma linguagem mais usual, mais comum, né? A gente não precisa de muita formalidade, né? Então, por exemplo, Excelentíssimo Senhor. Não, para escrever um bilhete, a gente coloca lá, né? O nome da, da pessoa, às vezes, coloca até o apelido, né? Então, a gente usa uma linguagem simples, tá certo? Que não é muito rebruscada, que não precisa de muita formalidade. Temos aqui um bilhete, outro bilhete. Lu, precisei sair e não pude esperar que acordasse. Fui levar sua avó ao médico. Tome seu café e arrume seu quarto. Volto logo. Beijos, mamãe. E aqui ela colocou a data, 27 de maio de 2021. Né? Então ela usou a linguagem que a gente chama de linguagem informal, Lu. Né? Então ela chamou a pessoa pelo apelido que pode ser Luciana, pode ser Lúcia. Então ela usou de uma linguagem que a gente chama aqui de linguagem informal, para pedir que a Lu né, tomasse o seu café e arrumasse o seu quarto, que ela tinha saído e voltaria logo. O bilhete, ele é um texto de caráter informativo. O que, é que a gente quer dizer com isso? A pessoa que escreve o bilhete, o que é que ela quer? Ela quer informar outras pessoas, dizer a outras pessoas, dar a outras pessoas alguma informação. Ou seja, ela quer informar, né? fazer com que outras pessoas saibam de alguma coisa que ela quer dizer. Aqui nesse bilhete, o que é que a mamãe queria que a luz soubesse? Ela queria que a lua soubesse que ela saiu, que ela não está em casa, mas que ela vai voltar logo. Então, ela queria dar uma informação, ela queria informar a ausência dela de que ela não está mais aqui, que ela saiu, mas que ela voltaria logo. E também, ela quis dizer também que ela não pôde esperar que a lua acordasse, mas que mesmo não estando em casa, a Lu deveria tomar o café e arrumar o seu quarto. Né? Então, através do bilhete, ela deixou registrada informações importantes e que ela gostaria que a Lu soubesse. Por isso que a gente fala que o bilhete ele é um texto de caráter informativo. O bilhete é um texto curto e direto. Quando a gente fala que é um texto curto, gente, é que não tem muitas linhas, não é um texto longo, de muitas páginas. Né? Geralmente, a gente vai usar para o bilhete né? cinco linhas, seis linhas, no máximo. É um texto curto, com pequenas palavras, com uma quantidade pequena de palavras. E é um texto direto. Né? A gente não precisa ficar escrevendo muito. Arrudeando muito, a gente vai direto ao ponto, né? Não estou em casa, volto mais tarde. Fui fazer tal coisa, né? Beijos, fulana. E aí a gente coloca a data. É um texto direto e curto. Temos aqui os elementos que compõem um bilhete. Tá certo então o bilhete ele tem algumas, algumas algumas características que não podem faltar tá certo a primeira delas é o destinatário né então o destinatário é a pessoa a quem se destina o meu bilhete se eu fizer um bilhete e não colocar o nome da pessoa para quem eu quero é destinar esse bilhete, quando outra pessoa pegar, ela não vai saber para quem é, né? Então, por exemplo, numa casa, numa casa que moram seis pessoas, né? Ou no meu trabalho, eu quero deixar um bilhete e lá trabalham dez pessoas. Se eu escrevo esse bilhete e eu não digo para quem é, né? Eu não digo quem é o meu destinatário. A pessoa que pegar o bilhete não vai saber se o bilhete é para ela. Né? Então, é muito importante que quando a gente vai né, fazer escrever um bilhete, a gente escreva o nome da pessoa para quem é este bilhete, né? o meu destinatário. Outra coisa, né? outro elemento presente no gênero bilhete, é o remetente. Ou seja, é a pessoa que está mandando, é a pessoa que está escrevendo este bilhete. Né? Então se eu, Cíntia, vou escrever um bilhete para a minha mãe, eu preciso me identificar. Porque se tiverem outras pessoas na minha casa, como irmãos, primos, né, avô, avó e a pessoa pegar o bilhete, ela não vai saber, né, quem foi que mandou esse bilhete. Então é muito importante que a gente se identifique. Né, que a gente diga que é a gente que está escrevendo o bilhete. Então a pessoa que envia o bilhete, que escreve o bilhete é chamada de remetente, Tá certo? Outra parte né, que compõe aí o bilhete é chamada de corpo do texto. O que é isso, professora? O corpo do texto nada mais é do que a mensagem? Né, o que é que eu quero dizer àquela outra pessoa? Então é uma mensagem curta que será transmitida. Inclui, portanto, o assunto. Né? Então, naquele outro bilhete que a gente viu, a gente viu que a mãe estava pedindo para a menina arrumar o quarto dela. Né? Então, o conteúdo do bilhete é o tema, é o assunto, é aquilo que eu quero dizer. É aquilo que eu quero que a outra pessoa saiba. É aquilo que eu quero comunicar. A despedida, tá certo? É uma outra é, parte do bilhete importante. Na linguagem informal, pode ser, por exemplo, beijos, abraços, se cuida ou outras né, é formas de despedida, né, então a gente escreve o bilhete, do bilhete e no final a gente bota abraços, Cíntia, né, para que o outro saiba que eu estou deixando, né, que eu estou me despedindo, né, ou então beijos, Cíntia, né, então essa é uma forma da gente dizer, olha, estou indo embora, né, abraços para você, beijos para você, né, uma forma fraterna da gente se despedir das outras pessoas. Tá certo? Então, a despedida também é importante né? no bilhete. E a data, essa aqui é importantíssima também, tá certo, pessoal? A data é o que É o dia em que o bilhete foi escrito. Mas professora, por que, que a data ela é tão importante? Por que, que eu não posso esquecer de colocar a data no meu bilhete? Vou explicar para vocês agora. Imagina se eu escrevo um bilhete, né, é, dizendo que eu estou passando mal e que eu fui para o hospital. Aí eu escrevi o bilhete, né, coloquei lá que fui eu que mandei, né, coloquei para quem é que eu queria que esse bilhete fosse mandado, me despedi dessa pessoa, mas não datei. E aí a pessoa que vai receber esse bilhete não viu. Eu fiz isso hoje, ela não viu meu bilhete hoje. Eu já fui para o hospital, já voltei, já fiquei boa, né? E aí a pessoa só vê o meu bilhete amanhã. Ela vai achar o quê? Ela vai achar que eu escrevi o bilhete hoje, não vai? Vai. E ela vai ficar preocupada, né? Pode ser que ela fique preocupada achando que aconteceu alguma coisa comigo. Mas eu já estou em casa, já fui no médico, já fiquei boa. Isso aconteceu por quê? Porque eu não datei o bilhete. Se a pessoa, né, que viu o bilhete só no dia seguinte tivesse acesso à data, ela ia saber. Ah, então eu vi, eu vi atrasado. Eu acho que ela já está bem. Eu vou ligar para ela e saber, né, se o que foi que aconteceu lá no médico. Né? Então a data é importante para que a pessoa que vai receber esse bilhete saiba quando foi que eu escrevi. Se foi hoje, se foi ontem. Se foi há dois meses atrás, um ano, né? Então a data é um componente muito importante do bilhete. Assim como o remetente, que é a pessoa que manda, e o destinatário, que é a pessoa que vai receber. Tá certo, pessoal? Então, quando vocês fizerem o um bilhete de vocês, não esqueçam de colocar os elementos, que são esses que a gente está aprendendo na nossa aula de hoje, tá certo, pessoal? E aqui eu trago para vocês uma outra história. Nessa história, né, o título dela é Só um minutinho. Quem traduziu essa história foi Ana Maria Machado, né? E é um conto de esperteza num livro de contos. É uma história bem legal, tá certo? Nessa história tem a vovó, né? A vovó, a vovó Carocha. E tem o senhor esqueleto, que é esse senhorzinho aí que está aparecendo para vocês. Né? O senhor esqueleto aparece na casa da vovó carocha. Ele veio buscá-la. E aí a vovó carocha diz assim para ele, só um minutinho, seu esqueleto. Eu ainda tenho algumas coisas para fazer antes de ir com o senhor. Né? E aí a vovó carocha, ela começa a fazer várias coisas na casa. Ela vai varrer a casa... Ela vai preparar alguns doces, cortar algumas frutas, ela começa a fazer várias coisas. Todas as vezes que o seu esqueleto chama ela, ela diz assim, só um minutinho seu esqueleto, eu ainda tenho que cortar algumas é, frutas, só um minutinho seu esqueleto, eu ainda tenho que varrer a casa e ele fica lá sentado esperando por ela, né? E todas as vezes ela tem alguma coisa para fazer. Só um minutinho, seu esqueleto. Eu vou fazer algumas pinhatas aqui de doces. E não vai nunca com o seu esqueleto. Chega uma hora que o seu esqueleto já está cansado de esperar. E aparecem muitas crianças. Que são os netos da vovó carocha. Isso mesmo. Eles chegaram, sabe para quê? Para Festa de aniversário da vovó, isso mesmo. E o seu esqueleto não sabia que era aniversário dela. E aí todo mundo chegou, arrudeou a mesa, ficou esperando o bolo chegar. Quando o bolo chegou, foi aquela festa. Seu esqueleto passou também a ser o convidado da festa lá da vovó Carocha, né? E todos cantaram parabéns, ficaram na festa. E aí quando a festa acabou, a vovó Carocha disse assim: Seu esqueleto, senhor esqueleto, eu estou pronta. Quando ela procurou o seu esqueleto, ele não estava mais lá. Já tinha ido embora. Mas, antes de ir embora, ele deixou um bilhete para a vovó Carocha. E é este que eu vou mostrar para vocês: o bilhete que ele deixou para ela. Ele esperou, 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 né? Depois da festa, ele viu ela tão alegre que ele disse, eu vou embora sozinho, deixa ela aí com os netinhos dela. Mas, antes de ir embora, eu vou deixar para ela ó, um bilhete. O que é que vocês acham que o senhor esqueleto escreveu nesse bilhete, crianças? Que ele volta outro dia, será? que será que vocês acham que ele escreveu nesse bilhete para a vovó carocha? Que a festa dela foi muito legal, será que ele escreveu isso? Vamos ver agora o que é que o senhor Esqueleto escreveu lá no bilhete antes de ir embora para vovó Carocha. Vamos lá ver comigo? Vamos agora ver o que é que o senhor Esqueleto deixou no bilhete para vovó Carocha. Ele começa assim: Querida vovó Carocha. Sua festa de aniversário foi um assombro. Eu nunca me diverti tanto. Não quero perder sua próxima festa por nada no mundo. Pode contar com isso. Sinceramente, Senhor Esqueleto. Será que o senhor Esqueleto gostou da festa de aniversário da Vovó Carocha, crianças? Sim! Ele disse que a festa foi uma assombro ou seja, ele quis dizer que foi muito boa a festa da Vovó Carocha. E disse que no ano que vem. Ele vai vir para a festa da vovó novamente, se despediu, né, então aí ó, sinceramente, né, ele se despediu dela e embaixo assinou, Senhor Esqueleto. Né, então o Senhor Esqueleto deixou para a vovó carocha um bilhete dizendo o quanto ele gostou da festa dela do quanto ele gostou de ter ido, né, de ter sido convidado para a festa e disse que no ano que vem, ela pode esperar que ele vai aparecer na festa dela novamente. Vamos agora analisar aqui o texto. Que texto foi escrito pelo senhor esqueleto? O que, é que vocês acham? Esse que a gente acabou de ler. Que gênero textual é? Que tipo de texto é esse que a gente acabou de ler, crianças? Que foi que ele deixou para ela? Isso mesmo, um bilhete. Então, o senhor esqueleto deixou para a vovó Carocha um bilhete. Quem é o destinatário? Ou seja, para quem é este bilhete? O senhor esqueleto escreveu esse bilhete para quem, crianças? Para a vovó Carocha, né, para falar o quanto que ele gostou da festa dela. E agora a última pergunta: quem é o remetente? Né? Para quem é este bilhete? Ou melhor, quem escreveu este bilhete que foi mandado para a vovó Carocha? Quem foi que escreveu esse bilhete? Digam aí, o senhor esqueleto. Né? Então, o senhor esqueleto foi a pessoa que escreveu o bilhete para a vovó. Carocha, muito bem, crianças. Vocês estão muito espertos. E agora eu quero saber outra coisa: qual é o conteúdo do bilhete? O que é que o senhor esqueleto escreveu lá no bilhete? Ele escreveu que a festa da vovó Carocha foi um assombro, ele adorou, e que o ano que vem ele comparecerá novamente à festa. Né? Então, aqui o texto: ó. sua festa de aniversário foi um assombro. Eu nunca me diverti tanto. Não quero perder sua festa por nada no mundo. Pode contar com isso. Sinceramente, senhor Esqueleto. Né? Então, esse é o conteúdo do bilhete. Vamos dar continuidade agora? Tem uma caixãozinha aqui para a gente pensar. Quem é o remetente desse bilhete que está aqui? Belinha, passei na sua casa. Para contar o que aconteceu comigo ontem à noite. Telefone para mim hoje à tarde que eu vou contar tudinho para você. Um beijinho da amiga Juliana, dia 1 de 6 de 2021. Quem é o remetente desse bilhete? Quem é que está mandando esse bilhete? É Ana, Belinha, Carlos. Ô, Juliana, quem foi que mandou esse bilhete, crianças? Juliana, isso mesmo. Então, a Juliana mandou o bilhete lá para a Belinha, né? Para dizer a Belinha que... Para falar para a Belinha, né? Contar algumas coisas que aconteceram na noite passada. Como Juliana se despede da Belinha? Como é que ela se despede lá no final do bilhete? Ela diz um abraço da sua amiga... Um beijinho da sua amiga Juliana. Te vejo mais tarde ou oh, saudades de você? Ela diz um beijinho da sua amiga Juliana. Então é assim que ela se despede da sua amiga. E na terceira questão, para quem foi que esse bilhete foi escrito? Para Mariana, Ana, Juliana ou Belinha Crianças? Foi escrito para Belinha, ó, lá em cima, aqui em cima já tem o nome dela, ó, Belinha. Né? Então esse bilhete foi escrito para Belinha. Vamos agora resumir tudo que nós aprendemos na nossa aula de hoje. A primeira coisa que nós aprendemos foi sobre o gênero textual bilhete, né? Que os bilhetes são mensagens simples, escritas de forma clara e informal. Isso a gente aprendeu na nossa aula de hoje. Aprendemos também ó, sobre os componentes, né? sobre os itens que estão presentes num bilhete, que são destinatário, que é para quem esse bilhete vai, o remetente, que é a pessoa que manda o bilhete, a data, a despedida e o corpo do texto. Então vejam quantas coisas legais nós aprendemos na nossa aula de hoje. Ok, pessoal, nos vemos na nossa próxima aula de língua portuguesa. Tchau, tchau!